Segundo, oh, e o Ali arrasou. Cupom voltou, meu queridão. É agora a hora de você pegar a sua plaquinha de vídeo. A gente já começa aqui com o que? Não seja bobo, se inscreva no canal do Gordo Bobo. Muito obrigado, Deus te abençoe sejam seja muito bem-vindo. Já deixa seu like e se inscreva no canal do Gigão, melhor canal de promoções do Brasil. E vamos sortear para você uma plaquinha que a Terabyte nos enviou para testes. Um sorteio dia. Primeiro domingo de março, dia 5 de março, nós vamos sortear essa plaquinha de vídeo em 2023. Uma placa de vídeo por mês para vocês. Começamos aqui no AliExpress com placa de vídeo. Essas placas, todas elas são usadas. Considerem usadas, né? É, a gente entende como placa usada, provavelmente, provavelmente, não é uma certeza, é uma probabilidade vinda de mineração. Essas placas surgiram no final da mineração Ethereum. Então, provavelmente sim são placas usadas vindas de mineração. tá? Considere isso: o risco de taxação 40%. Então você tem 40% o risco de ser taxado, ou seja, 4 a cada 10 pessoas são taxadas, então você tem uma boa chance de não ser taxado. Dessas pessoas taxadas, 80% pagam até R$ reais, Isso é estatística, tá? Então, 80% paga uma taxação baixa, tá? Quem paga a taxação real de 60% ronda ali a casa dos 2% do pessoal taxado. Então, a probabilidade de ser taxado em 60% ela existe, mas ela é baixa. Garantia, essas placas não têm garantia, porque o envio da placa para a China é muito caro, 200, 300, 400 reais, então não compensa o envio. Na prática, não tem garantia, tá? É, problema com essas placas a satisfação é noventa 9 a cada 10 pessoas que compram ficam satisfeitas tá é, problema de você tomar o um prejuízo total de você perder todo o seu dinheiro ronda a casa dos um por cento então uma a cada 100 pessoas infelizmente acabam tomando o um prejuízo então saiba que existe esse risco então o risco de prejuízo ele é baixo mas ele existe o risco de você se dar bem é alto, mas você tem que avaliar os prós e os contras para você comprar, para você avaliar, para você compensa ou não compensa. A gente começa aqui na SJS Global Store com a 580 SP. Bom, essa plaquinha aqui, pessoal, ela é uma plaquinha aí que está saindo a R$ 437,00 com o um cupom aí que é o FebUp3. Ela vai sair aí para vocês agora nessa segundona por 420. E nós temos a Lexindar na Y Miner Restore, que tem avaliações lá no topo desde 2019. Então, se você for pegar 580, eu recomendo o Lexindar por conta da empresa, do histórico dessa loja que é extremamente positivo. Nos dá uma segurança monstra. Ela vendeu demais essa placa, então nos dá uma segurança a mais. Está saindo a R$426,00 com cupom. Então você tem a opção da SJS, que é uma boa opção, mas eu acho uma opção melhor, a Sindar Estou trazendo no vídeo as duas opções para você avaliar. E nós temos a SJS, ó. Ela, ela é uma empresa bacana, cara. Ela tem boas avaliações também, tá? É porque a outra loja está melhor ali na casa da 580. Então nós temos aqui a SIG500 XT, tá? A 500XT da SJS, essa é a plaquinha aqui ela vai sair gostosinho para você o cupom aqui muda né é o f maiúsculo e b minúsculo e c maiúsculo e 9 se tiver um espaço o cupom dá errado tá não fica aí a dica essa placa vai sair por 557 reais realmente um preço muito gostosinho né é... então eu tava com saudade desse preço na verdade o preço ideal é que então né se que 500 XT mas 550 já dá para sonhar pai porque ela tava acima de 600 reais né então, 557 nada mal, né? Voltando o preço que ela deveria custar e você tem aquele modelinho que o Peperai avaliou na 51 Risk, né? Na Shelly, aqui no caso a placa é um pouco mais cara, mas a construção do modelo que o Peperai recebeu desse mesmo modelo, ela tem backplate de metal, a construção dela é de R -Moss. Então a construção melhorzinha, né? Melhorzinha a construção, ela está saindo aqui, ó, com esse cupom ela vai sair para você por 579 cara eu acho que vale a pena porque você vai levar no cartão mas se você quiser economizar 22 está aí a opção da SJS também não é ruim essa opção da SJS eu estou achando que é a mesma placa que eu tenho só muda ali a logo né que é uma construção de VRM mais simples backplate de plástico essa aqui da 51 um pouquinho mais cara uma construção melhor de VRM um DRMOS o backplate de metal aí você vai variar o que compensa ou não para você comprar. E com relação a essas placas de entrada, né, eu fiz um vídeo, vou deixar. Boa, você não assistiu meu vídeo, cara? Me ajuda aí. É, fiz um vídeo mostrando que que é chip de laptop e notebook. O eu também comentou a respeito na avaliação dele. e Só que não tem problema porque a performance é a mesma de desktop. Eles colocam BIOS Mod, o chip é o mesmo, né? No notebook eles apenas capam ele e aqui o pessoal coloca BIOS para escapar e ele ele funciona na performance verdadeira da 500 XT esses chips eles estão vindo ali final de 2021 quase 2022 então são os chips mais recentes então mesmo que eles foram minerados o tempo de mineração é muito menor em comparação a uma 580 então 580 compensa compensa cara mas é uma placa mais usada uma placa bem mais antiga 2017 2018 entendeu então, uma placa que já tem uma vida útil muito maior. Quando você pega uma 5.500 XT, a vida útil dela é, é, é uma placa muito mais recente, né? uma placa que não tem aí praticamente um ano que foi produzida. Então a diferença é grande. Então, se você puder investir um pouquinho mais e já pegar a 5500, é interessante uma diferença aqui que está aqui de 130 reais, né, desse modelo para esse. Aí fica a seu critério, cara. Uma diferença de 130 e 140 reais. Se você puder gastar um pouquinho mais, eu acho que vale a pena, porque além dessa questão do chip ser mais novo, tem a questão da performance ser melhor. A Sigeki X nos nossos testes chegou a entregar quase 30% de performance a mais isso é bem relevante. A gente passa agora para um outro patamar de placa aqui na Billion que é a 1660 Super, a 1660 Super que já é uma plaquinha mais forte, já é uma plaquinha que performa ali quase a performance de uma 3050, um pouquinho inferior a 3050, mas a diferença dela já não é tão grande assim com relação aí a 3050, já é uma placa ali que performa já um nível bem interessante já uma folguinha no Full HD está saindo aí a 682 reais para você com cupom. E nós temos a 5600XT, 5600XT que está chegando a nossa. Ai que delícia! Essa semana chega, se Deus quiser, para a gente fazer conteúdo dessa placa. Essa placa, pessoal, que a AMD lançou para competir com a 2060, uma plaquinha ali que tem que bater ali, pau a pau a RTX 2060. A gente vai colocá la funcionando em breve para vocês. E essa plaquinha, cara, ela está saindo aí gostosinha, cara. Está saindo aí num gostosinho. Ela vai sair com um cupom. É o Feb c 9, né? Vai sair por 720 reais. Cara, um preço realmente muito bom. E é interessante que a diferença dela é tá 40 reais mais ou menos para 1660 super. Ela é uma placa mais rápida, tá? Aqui é uma 1660 super que é o maior poder da 2060. Mas tem gente que não gosta de MD, tem pessoas que não curtem a MD. Você tem aqui a opção Nene né? 680 também não tá nada mal. E se você tancar MD? Por exemplo, o código Warzone MD sai muito bem, ó. Uma placa 720 conto por hora, a 2060. Vai ser até melhor que a 2060 no Warzone, tá? Fica a dica aí. E nós temos aí a 2060 Super. A 2060 Super aqui na Wayne sei lá o nome desse negócio. A 2060 Super usada da MSI. MSI. Ai, papai, MSI, cara. Essa plaquinha aqui, o cupom dela é o Feb 24 e você vai pagar, meu queridão nela, R$ 1.013,00, milão na sua mão, tá nada mal, hein, cara. R$ 20,60 super, plaquinha interessante, plaquinha da MSI. E nós temos para você a R$ 6.600. R$ 6.600 dA 51 RISC. Não, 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 não. Olha lá o logo. É MSI, cara. Apenas remarcado, apenas ali um adesivo. Também é uma placa usada na MSI UMA6600. Se você não sabe, a 6600 ela impacta e perde para 3060. Em jogos otimizados para NVIDIA, ela tem o um poder da 2060 Super, só que em jogos otimizados para MD, ela chega até a ultrapassar a 3060 de 12 É uma plaquinha interessante, ela está a R$ Então ela fica o mesmo preço praticamente da 2060 Super, só que ela impacta e ganha da 2060 Super, chega até a superar a 3060 de 12 GB em algum caso. Uma outra vantagem dessa placa, o consumo dela é muito baixo, ali 100, 120 watts, o consumo é bem baixinho, então se você tem uma fonte aí que não é tão potente, é uma placa mais interessante, porque a 2060 Super com relação ao consumo é uma placa que consome muito mais, né? então você tem que avaliar isso. Agora, a vantagem da 2060 Super é o driver, o driver é mais estável, você tem também a questão de drive de tecnologias como broadcast da Nvidia cancelamento de ruído, né? Então você tem essa vantagem da Nvidia que você tem a vantagem no baixo consumo e uma performance um pouquinho melhor para o lado da AMD e aí me diz nos comentários qual que você vai pegar. E nós temos aqui a 5700 XT triple Fan da 51 RIS que esse modelo aí um modelo topzinho da PowerColor, né? Eu tinha até Cogitado poderia ser um modelo da Safari, mas o pessoal mandou a real pra mim, não, Gigão. Você viajou e cara, um modelinho aí, aquele topzinho da PowerPoint. Realmente, eu não sou XFX aí, eu confundi de novo. Ó. Esse modelo, modelinho topzinho da XFX, pessoal, porque muita placa, muito fabricante nosso pai. Então, esse é um modelo topzinho, mas é da XFX. E olha só, cara, olha que tentação essa placa. É a 5700 XT original, tá? Não é aquela fake, não. É a 5700 XT completinha, gostosinha, original. É aquele mesmo chip que eu testei, só que esse é o modelo triple frio. Que é um PCB top zero aí da XFX. O que acontece? R$ Você vê que está o mesmo preço da 6600 e da 2060 Super. Essa placa ela é melhor. Essa placa aqui, ela já... Fica no meio termo entre uma 3060 de 12 GB e uma 3060 Ti. Ela é quase a performance da 6600XT. É uma placa mais forte, uma placa fria, porque ela é uma placa triple fan. Só que ela consome mais com relação a 6600. Tá? Então a 6600, para quem tem uma fonte mais lim limitada, é o ideal. Agora, se você tiver uma fontezinha aí de 550 watts, essa placa é mais interessante, cara, porque ela performa melhor. É uma placa mais forte, uma placa Triple fan, também é uma placa fria, né? Aí vocês vão ter que avaliar. E nós temos a própria 6600XT, que é um pouquinho mais forte do que aquela 5700XT. A 6600XT já não tem cupom, já não tem nada isso aí, mesmo, isso aí, sem choro, sem vela, sem nada, tá? ela vai sair com cupom com desconto automático da loja e 1319 para você. E nós temos aí, cara, 3070 da Zotac, né? Aquele modelinho gostosinho, que é o um modelo i, ela é 90 por <laughs> cento Eu adoro isso, cara. é aquele modelinho gostosinho aí, que é o Gaming X da Zotac, plaquinha bonita, né, cara? Estilosa, triple fan, backplate de topzinho essa placa, cara, ela vai sair com um cupom gostosinho, ela vai sair para vocês aí, olha que top. 2167, cara, não tá nada mal também tá nas OTAK aí. Triple Funding 170 usada, 2167. E nós temos a MD aonde nas né, EZGD para você. Bom, processador é uma das coisas que mais vale a pena você pegar no Ali, por quê? Chance de ser taxado, eu tive três pessoas em quase quatro anos que foram taxadas. Então é, não tem nem estatística, é muito remota a chance de você ser taxado com processadores, né? Então é bem tranquilo. É, são produtos novos, lacrados, vem tudo embalado, bonitinho. A gente não tem tido dor de cabeça. Essa empresa aqui mesmo, às vezes, é EGD, tem avaliações lá no topo. É uma empresa que já é parceira do canal há um bom tempo, É uma empresa que tem avaliações praticamente máximas. Então, a gente não tem dor de cabeça e vale muito a pena. A gente começa aqui com 5900 x novo, tá? 12 núcleos, 24 threads, o um monstrinho aí para você trabalhar, é o que há, né, cara? R$ 2.006,00. Não. Ainda tem um cupom o FEBC24 para você e tem que estar, tá, cara, perfeito, porque se tiver alguma coisinha errada, Questão de letra maiúscula com minúscula, espaço, já der errado o cupom. R$ 1.868, nada mal no 5.900. E nós temos aí na SZ, CPO Store, que é uma empresa a mais dura que tem do AliExpress. <laughs> é a, a SZ é foda, cara, mas tamo aí, né? Tem que divulgar quando tá barato. Então, aqui, ó, com o cupom 5800X3D, ele não está tá O cupom é só da loja. A SZ é tão pão dura que nem cupom para o cliente ela liberou. <laughs> ela, não, ela, não, ela, não, ela, não, ela não tá participando do, do ferão do Ali, cara. Ela é foda, bicho. Ela é foda. Ela só tem o um cupomzinho Mequetrefe é ali que ela liberou, mas o cupom realmente da, do ferão aí ela não liberou, não. <laughs> ó, 1892. Que isso, Kigão? Ele tá saindo um pouco mais caro que o 5900X, é, cara, ele não tá num bom momento não. Mas sai daqui em games ele chega a render mais que o 5900X. Ele é melhor em games que o 5900X. O 5900X ele é melhor para trabalhar, mexer com render, mexer com edição, mexer com desenvolvimento de software, TI, desenvolvimento de games, é isso. Agora, para vogar o 5800X 3D, ele é realmente um monstrinho da AMD. E você tem aí o 5800X, o 5800X, cara, ele vai sair aí eu com o um cupom, ó. ele também que teve uma redução de preço, mas eu acho que não compensa tanto ainda, cara, o 5800X. Eu acho assim, ou o cara pega o 5800X 3D, ou pega o gostosinho que eu vou te mostrar agora. Ele tá saindo a R$ 1.194, ele melhorou, porque ele estava a R$ 1.300. Reais. Agora, o 5700X é o queridão da galera, né, meu queridão? Por quê? Porque, cara, ele performa muito próximo do 5800X, custando muito menos, né? O segredo desse processador é isso. Vamos ver se o 24 está funcionando. Ó, o 24 Delícia vai, meu filho, não vai, cara. O 24 Delícia não pega ele, não. É o 14 Delícia, cara. É o 14 Delícia que vai pegar o 5700X... Ele vai sair por 921, então você vê que uma diferença grande, né? 921 para 1194, cara, 180 reais praticamente, cara. E a diferença aqui de performance é pequena. Se você houver colocar o 5700X, ele empata até ganho do 5800X. Então eu acho que não vale a pena. Eu trouxe, mas a minha opinião é que o 5700X realmente é o ideal. E nós temos o 5600X, que é outro monstrinho da AMD, só que não vale muito a pena, no meu ver, também, porque ele é muito inflacionado. Né? Ele é um processador que sempre foi muito caro. E eu acho que você. Cara, tem diferença dele para o 5600, mas não é tão grande. Né? Tem uma diferença ali em jogos competitivos com uma boa placa de vídeo, né? Que você for uma placa de vídeo ali intermediária, você já não vai ver quase diferença nenhuma, ele tá saindo a R$ 780,00 com cupom. E o próprio 5600 que eu tava comentando agora, ó, o 5600 gostosinho, ele, ele é um produto bem mais interessante nessa questão do custo-benefício, né, o custo-benefício do 5600, ele sempre foi muito bom. Vamos ver se o 14 funciona, eu tô achando que aqui é o 9. Porque vai, vai abaixando o valor, o cupom ele vai alterando, né? Aqui é o FEB C9 e ele vai sair aí, cara. Esse processador por 626 então você vê que é uma diferença de 160 reais, cara. É uma diferença alta e a performance é quase a mesma. Se você houver colocar os 5600, é praticamente rende o que rende os 5600X. Então seis compensa você pagar esses 180 reais a mais. entendeu? Aí é com você e você tem o combozinho, gostosinho dele também que a gente resolveu trazer para você aqui na Soyo que é a B550m Soyo com 5600 e olha só que interessante cara esse combo. Você vai pagar na placa mãe e, e mais no no 5600 você vai pagar nos dois com cupom FebC24 você vai pagar. Olha o preço que vai sair 1085 e então você viu ali que 600 e pouco é só o CPU. Então você está pagando 400 e pouco na placa-mãe. Esse combo eu achei interessante, não está nada mal. E você tem o 5600G, aquele gráfico integrado Vega. Né? Já é o processador com gráfico integrado, o 5600G. Ele vai sair para vocês aí, cara, com cupom que é o FEB C9. Tá, pessoal? É o FEB C9. Esse processador ele vai sair para você aí por 606 reais, cara. Um preço muito bom, praticamente 600 reais o 5600G, tá? Todos esses produtos são novos. E você tem o SIG500. O SIG500 é inferior, cara. O SIG500 é basicamente o 5600G sem gráfico integrado, velho. Então, esse processador ele é basicamente ali o 5600G sem gráfico. Ele é isso ele com cupom vai sair por 522, ele até não tá no seu melhor momento não, ele teve aí dias atrás aí por 450 reais, então assim, ele tá, tá, tá. ele tá, tipo, o custo-benefício dele não tá tão agressivo como semanas atrás, mas tá aí, cara, 522 reais. Agora a gente tem a A520 Dragão Chinês da Soyo, que o nosso inscrito, youtuber, o nosso colega parceiro, gente boa demais, você tem que ver, não fala mal de ninguém, já não sei, eu já tô mentindo. Já. Ele testou ela, que é o, o Thiago Rocha, e essa plaquinha com cupãozinho cupomzinho ali, cara, vai sair por 381 a A520 da Soyo nova, né? É uma plaquinha interessante, inclusive o Tiagão testou aí deixar o link do canal dele para você. Ele testou o cara com 5700X VRM gostosinho, 70 graus. Então, uma placa interessante até para um 5700. E você tem aí a b 50 m Soio, né? Essa daqui já é uma placa melhor, porque ela já entrega o PCI Express 4.0, já uma placa que dá para fazer um overzinho um gostosinho. Então, uma placa aí um pouquinho mais poçante né se você puder gastar mais um pouco eu aconselho você focar na B550 em vez da A520 foca na B550 a diferença não é tão grande para você ver 438 reais ela tá muito agressiva para você ter overclock em qualquer Ryzen 5 rodar o 5800x 3D com folga e ter o PC Express 4.0 você tem três benefícios uma diferença de preço aí de 50 reais. Então vale mais a pena no meu ver a B550 sou, mas me diz aí o que você está achando. E a gente tem a B550 Euros Elite, que é uma placa já de uma grande marca, aqui na loja global da Gigabyte no Aliexpress. Tem um cupom só da loja. Eles também são pão duro pra caramba, não libera nada, não liberaram nem. O cupom do Ali, mas tá bom, Guigão. Para de chorar, porra A tá saindo por 648 reais também, a B550 Euros Elite, não tá ruim nesse preço. Uma plaquinha interessante ali para você brincar até com 5900X em estoque, né? Então ela aguenta o 5800X 3D também. É uma plaquinha aí bem interessante. E você tem aí, agora pro lado da ASUS, né? O lado azul da força, né? A ASUS tá aí na ZZGD a b450m pro essa placa aqui cara o vrm dela não é aqui assim nossa que vrm né o vrm elite é 75 amperes então uma placa mais para o Ryzen 5 mas ela vai aguentar em estoque o 5700x até mesmo em estoque para jogar só games o 5800x 3D tá saindo por 600 reais só que provavelmente você vai ter que atualizar a BIOS dela, tá? Para rodar esses novos CPUs 4.000 e 5.000, vai ter que fazer o update de BIOS. Então, a BIOS dela é boa, mas você vai ter que fazer a atualização para você rodar esses CPUs. As outras placas que eu mostrei, tá? B550 Aorus, B550 Soyo A520 já estão atualizados. Somente a TUF que não está atualizada, no meu ver. E você tem a B550M Wi-Fi, ASUS na ZZ. Essa plaquinha aqui já é bem interessante, né, cara? Já é uma placa que você tem uma construção ali praticamente idêntica ali à Elite, né o mesmo VRM praticamente da Euros Elite, um VRM similar. E você consegue rodar em estoque até os 5900X, os 5800X 3D com folga e você consegue até fazer um ovezinho Ryzen 5 ela tá saindo a 762 reais e a diferença que ela tem da Ouros Elite qual que é a diferença da Ouros Elite A Ouros Elite tá aqui por 648 ela tá 762 você vê como é a diferença de 210 reais a bios da Asus é melhor e tem Wi-Fi basicamente isso porque em termos de VRM são semelhantes, são semelhantes né e você tem a B550M Plus Wi-Fi 2. Essa aí, cara, que é praticamente a construção de uma X570, tem DRMOS, tem VRM de 200A, é uma placa muito punk, é uma placa monstra, é uma das melhores placas que a gente tem em B550 no mercado. Tem Wi-Fi, uma placa muito completa, está sendo por 864 com cupom, Sempre foi uma placa mais cara e esse preço é um preço ok. Não é um preço sensacional, mas é um preço que já dá para estudar, porque é uma placa espetacular, você faz overclock, até mesmo no 5950x, 5900x, você faz overclock, é uma placa muito completa. E se você quiser a mesma placa sem Wi-Fi, que é a placa que eu tenho, você tem a B550M Plus comum, né? Que aí é sem Wi-Fi no caso, mas tem o mesmo VRM monstro. No caso dessa placa, ela vai sair com um cupom aí por 796, então você tem uma diferença aqui de 60, é, mais ou menos aí, quase 70 reais de diferença de uma placa para outra, E você vai ter que estudar o que você acha mais interessante. Eu acho que se você for parcelar no cartão ainda mais de mais vezes, pega o Wi-Fi já, o Wi-Fi original da placa aí é com você. Bom, aqui na X-Ray, destaco para vocês o SSD aqui, ó, você pode pegar o de 512 por 129 e de 1TB, está até funcionando o cupom com o SSD de 1TB e eles estão trabalhando com devolução, né? que querendo ou não, é um diferencial de devolução, uma segurança a mais, e ele vai sair aqui para você praticamente por R$200,00 com o um cupom ali que é o FEBUP3, vai sair por R$204,00. E nós temos aí na Factory, né, as memórias JASIA, que está fazendo muito sucesso, módulo de 8 GB 3200, você acrescenta dois gostosinhos, e aqui já é o desconto automático, tá? não precisa colocar cupom nenhum que não vai funcionar, mas está saindo também por R$200 duas memórias de 8 3, 200, um dualzinho 16 temos aí para você aqui ele, o controle 8-bit do, cara. O 8-bit do também é muito top, um controlezinho gostosinho pra você aí. E ele tá rolando até cupom, cara. Até cupom o bichão tá pegando. E olha o preço que ele vai sair, olha que coisa top, olha. 162 reais, nada mal num controlinho topzinho, tá? E ele fica duzentão direto aí, cara. E nós temos aí Intel, né? Que eu não traz Intel nem por reza, é porque geralmente não tem preço, cara. Entre a um tem preço. O problema da Intel é preço, meu querido. Então, mas assim, vou trazer para vocês aqui, cara, o que está que rolando para você avaliar. A gente tem aqui o i3-12100. O 12 12100 cara, ele vai sair com cupom aí. Na verdade, acho que eu errei o cupom dele aqui, meu querido. Ele tem um cupom melhor, cara. Eu vou tentar aplicar esse cupom é melhorzinho assim é. nele aqui. Ele vai sair aí. Com o cupom FEBIC9, 493 reais, tá? O 12100. O 12400, cara, ele vai sair aí, pegar o cupom da loja. O 12400 chamou muda o cupom, já é o FEBIC14, tá? O 12400, ele vai sair gostosinho pra você aí, por... Vai, meu filho. 773 reais. E você tem aí o 12600KF. 12600 KF, você pega ali o cupom, é... e esse produto aqui já é o 24. Tá, e você vai tem que alterar para o Feb C 24, FEB C24, e ele vai sair por 1163. A gente tem o 13600 KF, 13600 KF. KF também, que é o 24 também, tá? O KFão aí, ele vai sair, cara, por 1.767. Então, esses são os destaques que a gente traz para você desses quatro processadores da Intel, né? Geralmente, o custo-benefício da Intel é mais complicado. O 3600KF tá tendo um bom custo-benefício por R$ 1.700. Eu acho que é o destaque aqui, ele e o 12600KF, né? Os outros aqui, o 12400, o 12100... Já não encaro tanto no custo-benefício, já expliquei isso, 12.400F, ele chega a perder hoje para os 5.600, ele mais ou menos uns um 5.600, só que os 5.600 R$ tá 600 reais, então a diferença está mais pendente para o lado do DMD. E a gente tem aí, placa-mãe para eles, a MSI Pro H610 na Kaboom 499. E você vai ter aí a B660M Plus Toughzinha por R$ no cartão de crédito, cara. A prazo. Aqui na Empower, na Amazon. Né? Aqui para minha região, o fretão está vindo de Essa placa é muito boa, ela tem uma construção espetacular. Dá para você rodar qualquer CPU da Intel até de 13 terceira geração. Só que décima terceira, tem que atualizar a BIOS dela, fica aí a ressalva. Destacamos ainda no Brasil aqui a 6650 XT na Terabyte por 2.099, placa top, hein, cara, triple fan. E você tem aí na Pichal, frete grátis para sul-sudeste, RTX 2060 de 6 GB da ASUS por R$ 1.699. E a gente encerra aqui com a Terra com a cadeirinha Terabyte Vision com dois ajustes, cadeira reclinável aí. Por 599. Bacana demais? É isso aí, meus queridos. Deixa aquele like gostosinho. Desculpa pelo áudio, pelo barulho, pelas interferências. A gente fez esse vídeo aqui na raça e daqui a pouco a gente vai fazer uma live para tirar as suas dúvidas. Eu vou nessa, tamo junto. Deixa o like, aquele abraço e até a próxima.